E aí, clã Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com Hollow Knight. E hoje vamos fazer um vídeo muito importantezinho para vocês, que é a respeito de economia. Isso, estamos falando dos gels aí, como obter gels, muitos gels da melhor forma possível em três diferentes momentos do jogo. E também outras maneiras de obter gel que eu acho interessante expor. Primeira coisa que a gente vai fazer é ir lá para Hollow Nest. Dirt Mount, na verdade. Só Dirt Mount. Hollow Nest é tudo. Muito bem, já chegamos aqui em Dirt Mount. Vamos explicar para que que serve o gel? Para que que precisa de tanto gel? Vocês precisam para upgrade de do ferrão. Também tem dois mercados. Você tem o da Salubra, que é aquela inseta mais gordinha que fica dando risada. Por sinal, nos atormenta quando a gente fica no banco, tá vendo? Ele pegou a bênção da Salubra quando você obtém todos os amuletos. Você fala com ela. E também tem o mercado do Sly, que é sensacional. Você compra slots, você compra outros amuletos, você compra máscaras, você compra fragmentos de alma, eu acho que se chama assim. Então o gel é muito importante no jogo. E também upgrades de amuletos são possíveis ser adquiridos. Que aí já é um estágio muito à frente, porque são extremamente caros. Mas vamos lá, vou mostrar para vocês onde obter gels em três momentos diferentes do jogo e também mais uns dois lugares aí interessantes de visitar, onde se obtém gel fácil, bem fácil, em grandes quantidades. Mas há uma necessidade aí de se explorar antes o ambiente. Vamos dar uma olhada aqui os amuletos que a gente está usando. Eu só coloquei esses dois primeiro, que são dos primeiros que a gente encontra. Aí os outros falando. Se eu não me engano, a gente compra até aqui com a. Com a Iselda, né? O nome dela é Iselda. Esses amuletos aí. Primeira parada é os Éramos Fúngicos. Não. Caminho Verde, isso. Primeira parada é Caminho Verde. Aqui no Caminho Verde a gente sai bem nesta parte do mapa. E a gente vai subir como se a gente estivesse indo para Hornet. A gente está com 5.290. Subindo. E é bem aqui. A gente tomou um leve desacerto, mas não tem problema. Aqui a gente vai encontrar esses inimigos pesados. Vou tentar matar eles de uma forma não muito difícil, que é você pular por cima dele. A gente tá matando com três pancadas, mas talvez vai ser necessário 6 a 7 no início do jogo para derrotar eles. Com isso a gente conseguiu por volta de 100 gels. 100 gels no começo é muito gel. E para você resetar a área, você cai tudo isso aqui. Senta no banquinho e volta lá e os menininhos vão estar lá todos de volta. Em duas passadas, três passadas, vocês já vão conseguir os 500 a 1.000 necessários aí para comprar os primeiros itens fundamentais, como aquela lanterna que dá acesso a áreas escuras. E também, quem sabe, aí uma máscara. Muito bem, o segundo lugar é o lugar que eu conheço muito bem. E eu descobri por conta. Que é um terceiro lugar que eu não descobri por conta, que a gente deu uma estudada aí para enriquecer um pouco o nosso vídeo. Mas é a Estação do Rei. A Estação do Rei a gente já chega no momento já mais intermediário do jogo, onde a gente já tem vários recursos. Então a gente pode até equipar alguns amuletos a mais. Como por exemplo, Glória do Mestre Ferrão, Pedra Xamã. E eu acho que chegando aqui você pode ter a marca do orgulho já. E ainda sobra o slot.
Se por acaso no Éramos Fúngicos você conheceu pernas ou come pernas, você tem aí acesso a um amuleto, esses amuletos frágeis que eles quebram se você morrer e você tem que reparar lá no pernas, no come pernas. Mas a gente pode equipar porque eu não acredito que vamos morrer. Estamos 466, já vamos correr aqui, ó, uma pancadinha, duas pancadinhas. Talvez vai ser necessário até um pouco mais que duas pancadinhas, mas não tem problema. Sempre carregando facilita um pouco a vida. Também usando amuleto para puxar, né? Para puxar aí os recursos. O fogo é uma forma fácil, né, de matar esses inimigos maiores. Eles que são os que dropam mais gel. Mas eles batem doído também, então tem que ter todo cuidado, é pouco. Vamos avançando e a gente já está dando a volta. Por isso que eles ficam tão espertos, eu não entendo, mas tá aí. Obtivemos uma boa quantidade de gel sem muito risco. E a gente volta aí com pouco menos de 2 minutos. E a gente obteve quase 400 gels. É uma grande diferença desde a área anterior. E é isso, essa é uma área intermediária onde você vai ter um pouco mais de recurso e consegue aí uma quantidade de gel rápida. Vamos para a última área onde é de farm de gels. Muito bem, a próxima área fica na borda do reino. Para chegar lá não tem caminho fácil, nós temos que vir por aqui mesmo. Vamos indo, vocês ouviram isso, mas eu juro que não fui eu. Muito bem, chegamos mais ou menos na última área onde tem muito gel mesmo. Que é aí onde tem o mestre, né, do ferrão. Fica aqui na porta do reino, né? Então a gente continua vindo por aqui. Aqui, se eu não me engano, tem uma queda. Em algum lugar. Isso. Aqui no meio da neve. Descendo, tem que descer até o... Será que aqui quebra? Não, não sei se quebra. Vou tentar farmar alguma coisa. Não. Por aqui não dá. Não tem problema. Continua aqui em diante. Tem que subir para descer. Não se preocupe com gel. Não se preocupe com gel, não. Ali tem alguma coisa que eu ainda não fui ver o que é. Bem, chegamos aqui na área. Bem aqui vai ter uma parede. Você vai quebrar a parede e vai abrir esta porta aqui. Tá vendo? Entrar? Nessa altura do jogo, deve estar faltando apenas atualizar aí os amuletos frágeis, né? Que eles custam entre 9 mil a 14 mil gels. E é muita coisa. Então por isso que essa área é tão legal. E você já deve ter o ferrão dos sonhos meio que acordado e com um teleporte. Então a gente vai fazer aqui um ponto do lado de fora e vamos entrar. Tá bem. Aqui é pra baixo todavia. Vai precisar farmar mais.
mais um pouquinho de. Pronto. Não vamos gastar com mais nada e voltar lá dentro. Quebrou aqui, desceu. Chegou aqui, quebrou de novo. Aí aqui tem uma fonte boa. Mas não é aqui. É aqui, ó. Prau. Olha como a gente desce. Aqui quebrou de novo. É bastante profundo. E ainda não acabou. Feito. Chegamos aí na área. Tem este enorme ovo que nos dá 6.882. Nos dá 380 geos numa pancada. E aí, o que a gente faz? A gente sai. Essa área aqui, ela regenerava, mas ela não regenera mais, pelo visto. Muito bem, a outra área é aqui, bem aqui. Como aquele ovo não reseta, outra área muito boa também é continuar aqui no, na borda do reino. Sentar ali no banquinho e vir aqui para essa parte. Qualquer momento. Muito bem, criamos aí o teleporte de volta. Entra aqui, dá uma olhada no Mestre Ferrão. Descansa e vamos voltar para a pancadaria. Cento e dez. Duzentos e vinte mais 10. 30. Duzentos e quarenta. Duzentos. Trezentos. Quatrocentos. 500 gel aí numa corrida rápida. Aí a gente volta pra lá. Fica cheio da grana. Bom esse lugarzinho? Como eu disse, toda a borda do reino é muito boa aí pra farm. Vamos mostrar agora os dois outros lugares que é fácil adquirir gel. Então, primeiramente, a gente vai voltar para a Cidade das Lágrimas. Como de reverência, a gente está na Estação do Rei, né? Então, eu vou mostrar para vocês onde é que fica um lugar muito bom de se obter gel, mas, em troca, você precisa ter alguns itens. Mais ou menos, ele vai te comprar os itens, né? Eu vou criar um teleporte aqui. A gente vai precisar. Vamos indo.
Uma referência boa é essa estátua, né, do Hollow Knight. E logo aqui do lado esquerdo vai ter a entrada pro hidrovia real e esse elevador. Tudo bem, você vai subir esse elevador, vai aqui para direita, vai ter esse brasão. Continua em frente e você vai encontrar esse rapaz simpático. E ele vai comprar de você tudo que você encontrar. É o Diário do Viajante, os selos de Alonest, o Ídolo do Rei e o Ovo Arcano. Esses itens não servem para nada, senão para vender para esse menino. Quando você começa a vender esses itens para ele, ele conta uns pedacinhos da história, o que é bastante interessante e rentável. E aí você fica com uma pequena fortuna. Você pode utilizar ele por volta da metade do jogo, quando é muito difícil fazer gel, mesmo com o que a gente passou, as orientações que a gente passou. Muito bem, última parte e mais chatinha é onde nós vamos agora. A gente vai lá pro. Deixa eu matar esse menino aqui. A gente vai lá pro Cânion da Névoa. Isso mesmo. Onde nós estamos e para onde nós vamos. Vale mais a pena voltar para a Estação do Rei e para a Estação da Rainha. Beleza? Fomos para a Estação da Rainha. Lugar mais perto do Cânion da Névoa possível. E já vamos direto para o Cânion da Névoa. Por aqui a gente vai encontrar este símbolo logo de cara, que é o banco. Olha só que legal. Tem esta senhorinha. Parece uma senhorinha. Olá, querido. Deseja fazer negócio? Vamos fazer um depósito. Quanto a gente quer depositar? 4.500. A gente sai. Até mais. Cuide-se. Muito simpática ela, né? Muito simpática. Muito bem. Vamos ver se deu certo. Opa! Ela levou embora nosso dinheiro. Ela sumiu. Sumiu com nossos 4.500 gel. Legal essa senhorinha, né? Muito bem, vamos voltar lá para a Cidade das Lágrimas. Bom, a gente voltou aqui para a Cidade das Lágrimas. E a gente está aqui pertíssimo da Estação do Rei. E a gente vai chegar aqui. Acho que é nesta casa. Correto, é nesta casa. Depois que a moça foge com a nossa fortuna, ela vai vir para este lugar, que é um clube, como se fosse um clube noturno. Insetos. A gente já passou por aqui. Tem alguns baús e tal. Mas o mais importante é a nossa amiguinha. Que vai escalando aqui, né? Poderíamos ter ido pelo elevador, mas eu preferi escalar. A gente chega nesta área. Casa dos Prazeres. Onde essa moça fica cantando esta bela canção. Acredito eu. No mínimo uma borboleta. A gente vai subindo. Vai subindo. E olha quem a gente encontra aqui. Olha, ela tá meio constrangida. Vamos ouvir o que ela tem para dizer. Olá de novo, querido. Que bom te ver aqui. É o seu gel que procura? Bem, veja bem. É uma coisa triste, mas se foi tudo gasto. O custo de manter um banco pode ser alto. Então eu tive que cobrar uma taxa de serviço um tanto maior para sua conta. Perfeitamente legítima, cara. Apenas parte do negócio bancário. Apenas parte de todo o negócio bancário. Obrigado por me visitar. Posso retirar. Se você me permitir um pouco de privacidade, estarei pronto em breve. Então você pode ter o spa para si mesmo. Tá aqui o spa. Tá aqui, ó. Tá aqui o spa. Vai batendo nela, ó. Vai batendo nela. Ixi, que foi que eu fiz?
E ela tem muito gel. Tem muito gel. Ela tem todo o seu gel, na verdade. Assim é mais fácil. Muito bem. E aí se esgotou os gels que a gente depositou no banco e ainda tem um lucro aí em cima. Pois isso a gente acho que pode falar, voltar a falar com ela. Não, mas são 2.500 gels bem fáceis de conquistar. E você só precisa ter, acho que 2.500 para acionar isso aí. Mais uma chave simples para entrar nessa área. Bom, é isso aí. Com esse vídeo, espero ter ajudado vocês aí a conquistar mais gels mais rápido para obter todos os itens sensacionais desse jogo. E é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, dê uma olhada em nossos vídeos, deixe um comentário aí pra gente sempre gosta de estar lendo. E fica assim. Até o próximo vídeo. Ó. Viva a amizade.